Meu nome é Michelle, eu sou do Rio de Janeiro. No início do ano, eu tive umas complicações fisiológicas e então uma amiga minha havia comentado comigo a respeito de fermentação natural. Então eu fui buscar conhecer e daí eu conheci a Ana nas redes sociais. Então eu comecei a fazer os pães e daí eu comecei a postar nas minhas redes sociais e pessoas começaram a me perguntar. Nessa eu fazia para vender. Então, tem 3 semanas que eu iniciei a venda dos pães. Na primeira semana, eu tive uma encomenda de 6 pães. E hoje, na terceira semana, eu estou com 16 pães vendidos. Fazer pães de fermentação natural nessa quarentena foi algo assim que agregou muito na minha vida. Né? Não só para minha questão, pela questão de saúde, mas também por agregar um novo conhecimento, né? Ocupar a minha mente com algo tão bom e, além de tudo, tá agregando uma renda extra na minha vida e eu tô conseguindo compartilhar algo tão bom com a vida de outras pessoas. Os vídeos, as lives que eu assistia da Ana já eram maravilhosos, eu tenho um caderno com tudo anotado. E eu ia juntando essas pecinhas e eu consegui fazer pães só assistindo as lives da Ana e também buscando conhecimento, né? Eu entendi que o método, né, o processo, o método ele é muito mais valioso do que receitas. E a gente encontra muitas receitas, mas entender o processo, né, desde da criação do seu levain ali do zero. Muito obrigada, Ana, por você compartilhar, sabe, esse conhecimento, por você compartilhar esse seu amor pelo pão. E olha, realmente, fazer pão é massa.